Hostilizado em lugares públicos, o jornalista e apresentador William Bonner manifestou indignação quanto à forma como vem sendo recebido em farmácias, restaurantes, lanchonetes, cinemas e até mesmo nas caminhadas que costuma realizar com boné e óculos escuros pela orla do Rio de Janeiro ou no entorno da Lagoa Rodrigo de Freitas. Ele disse que um dos seus lugares preferidos é exatamente o entorno da lagoa, uma área muito restrita a caminhantes. Mesmo assim, tem sido hostilizado por parte da população e que isso demonstra uma divisão muito grande no Brasil de hoje. Segundo ele, o Brasil é um país dividido politicamente e também afetado por um intenso radicalismo. A polarização política chegou a um ponto em que a minha presença em determinados locais públicos era motivadora de tensões. E quando eu percebi isso, e percebi isso de maneira muito ruim, dentro de farmácia, dentro de livraria, na calçada, na rua, dentro de padaria, dentro de cinema, verbalmente agredido, insultado, desafiado, dentro de uma padaria, numa manhã de sábado, no bairro da Lagoa. O jornalista entende que isso se deve ao extremismo cultivado pela direita e se recusa em admitir que, na verdade, essa hostilidade tem sido causada pelos seus posicionamentos no programa Jornal Nacional da Rede Globo. Durante o próprio governo de Bolsonaro, ele fez muitas críticas, apresentou muitas matérias com denúncias que não se confirmaram. Na verdade, o que acontece é que a Rede Globo faz uma verdadeira campanha difamatória contra Bolsonaro, contra os seguidores de Bolsonaro. Isso foi durante sua gestão e continua adotando o mesmo procedimento, tanto contra o ex-presidente quanto contra vários políticos da direita brasileira, incluindo os filhos de Bolsonaro, Flávio, Eduardo, Carlos, Jair, Renan. Bonner devia ser um cara popular, devia ser um cara aplaudido nas ruas, pelo menos na concepção dele próprio, juntamente com seus colegas e diretores da Globo. Eles acreditam que ajudaram a salvar o Brasil do bolsonarismo, de um cara que era presidente e todo mundo podia dizer o que bem entendesse, dele e de outros políticos. A única exigência de Bolsonaro era poder falar também, era poder criticar o sistema, era poder questionar a imprensa e os poderosos de plantão. Mais recentemente, nós estamos assistindo a uma tentativa vil de prejudicar a imagem do filho mais novo do ex-presidente. Trata-se de Jair Renan, inclusive com uma ação policial federal, e a Rede Globo tem noticiado isso com muito estardalhaço. Tem pisado em cima da imagem do ex-presidente e dos seus familiares para, pouco tempo depois, desfazer tudo afirmando que não passava de informação sem provas ou de acusações que não se poderia sustentar. Bonner adota uma postura de vitimização exatamente igual ao que é feito pela grande maioria dos políticos e seguidores da esquerda brasileira, principalmente do PT. Quando eles atacam gratuita, ofensiva e covardemente todo e qualquer adversário político ou pessoas que eles consideram seus adversários e que transformam em inimigos mortais e depois, quando as pessoas reagem, quando a sociedade reage, eles alegam que estão sendo perseguidos, estão sendo injustiçados. É isso que se chama de vitimização. Bonner fez suas declarações numa entrevista ao programa Conversa com Bial, apresentado no fim da noite na emissora de televisão ainda mais poderosa do Brasil, mas que vem perdendo muito espaço para as redes sociais, justamente por conta de suas posturas infames, posturas editoriais que denotam o interesse político e econômico da emissora e a defesa de um determinado segmento partidário do Brasil. E depois se apresentam como se fossem imparciais. Na verdade, a imparcialidade não existe no jornalismo brasileiro e muito menos na Rede Globo de televisão. A Globo é uma emissora que tem lado e o lado é o PT, é a esquerda. Isso já foi colocado publicamente pelo jornalista Thiago Leifert, que pertenceu aos quadros da emissora por muitos anos. Nós temos vídeo aqui falando do assunto. Bonner é a mesma coisa,
um esquerdista disfarçado de jornalista. A gente acompanhou atentamente seu ativismo durante a campanha eleitoral de 2022, quando ele se mostrou completamente afeto ao atual suposto presidente Lula, inclusive prejudicando os adversários entrevistados e ao próprio ex-presidente Jair Bolsonaro, que na época era o presidente da República. Todos se lembram também do que ele disse durante a cobertura da posse do suposto presidente Lula, afirmando que o céu de Brasília naquele dia estava mais azul, mais limpo, mais bonito, naquele 1º de janeiro de 2023. Fatídico dia da posse de Lula na capital federal. A Pedro Bial, apresentador do Jornal Nacional, disse o seguinte: percebo que minha presença em locais públicos provoca muita tensão. Vou a cinemas, teatros, padarias, lanchonetes, restaurantes. Em todos estes lugares há pessoas que me atacam verbalmente, que me ofendem, que se ofendem com minha presença. É preciso discutir também a maneira como, além da postura pública do programa de TV, Bonner se apresenta frente às pessoas em lugares públicos. Há depoimentos que o colocam como um elemento arrogante, presunçoso e que geralmente se disfarça com boné e óculos escuros para não ser reconhecido na rua ou mesmo cumprimentado. Nos corredores da Rede Globo, se diz que ele anda sempre de nariz empinado, não cumprimenta pessoas que têm cargos subalternos, como, por exemplo, repórteres setoriais, editores e produtores de pautas. Ele também se esquiva continuamente de cumprimentos públicos, segundo estes mesmos depoimentos. Um deles é o jornalista Tiago Asmar, conhecido nas redes sociais como Pilhado. Vamos assistir. Que quem vê acredita. Mas eu vou falar uma coisinha para vocês. Aquilo ali é patético. Aquela carinha dele é patética, porque quem conhece o senhor William Bonner pessoalmente, como eu, sabe da arrogância que ele desfila pelos corredores da Rede Globo. É uma pessoa arrogante, é uma pessoa que nunca me cumprimentou. Eu fui repórter da Rede Globo por 10 anos, passei por ele em corredor pelo menos umas 50 vezes, nunca cumprimentou. Não cumprimenta a maioria das pessoas que tem um cargo inferior ao dele. Bom, agora vamos mudar de assunto. Bolsonaro reclama de perseguição política contra sua pessoa, inclusive hoje praticada pela Polícia Federal, que deveria resguardar os interesses do Estado brasileiro e não de um partido político. Além da questão das joias, que são de interesse personalíssimo do presidente da República, do ex-presidente, nada se diz sobre o relógio de Lula e outros presentes que ele confessa ter levado para um depósito particular. Pois bem, fala-se agora também sobre as doações em Pix que o ex-presidente recebeu e que devem ser congelados pelo Supremo Tribunal Federal a pedido da Polícia Federal. Tudo feito de assodamento, com o intuito de sangrar a imagem pública do ex-presidente. É disputa, né, democrática pelo poder. Hoje em dia temos um cara na presidência que ninguém entende, né? Primeiro, por que tiraram da cadeia esse cara? Depois, por que descondenaram o cara? Porque só tirar da cadeia, ia faltar a quarta e última instância para julgá-lo. Ele tinha três instâncias havia sido condenado, não ia poder disputar pela lei da ficha limpa. E o que fez uma parte da elite de Brasília aqui, né, dos três poderes, ter amor pelo Lula? E aí te ouve falar, não, as eleições, né, a derrota do Bolsonaro salvou o Brasil de uma ditadura. Com quem está o Lula nesses dias? Pessoal do Foro de São Paulo. O que é o Foro de São Paulo? Como nasceu? Nasceu em 90. Quem foram os criadores do Foro de São Paulo? As três entidades mais importantes ou pessoas? Lula, Fidel Castro e FARC. O narco Estado das Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia. É esse pessoal que são os democratas. Quando se fala em reunião com Chávez, né? Chávez não, já morreu, com Maduro, com Ortega, não sei se o Dias Kennedy de Cuba esteve aí, não sei, mas estava previsto ele estar. Tá? E eu vejo alguns aí, até da imprensa, né? Daquela grande televisão, arrependidos. Olha, cobre de quem assinou a Carta pela Democracia. Eu não assinei. Eu era um ditador, né? Nascendo. Eu não assinei. A minha Carta pela Democracia era a Constituição. Eu nunca falei ou fiz o que o atual governo está fazendo, buscando censurar as redes sociais, o que fizeram no passado e continuam fazendo com uma pessoa por parte do Poder Judiciário, desmonetizando páginas, prendendo pessoas.
Eu tenho o Cid preso, eu tenho mais dois assessores meus presos. A condenação deles, se houver, se forem achada a prova suficiente, se for achada, será abaixo de 4 anos. Não compete prisão preventiva para isso. Por que deixar o pessoal preso, meu? É uma perseguição para minar, olha, tá com o assessor preso. Olha, investigo a minha vida o tempo todo. E quem determinou que, por exemplo, não pudesse fazer live em casa? Isso foi uma agressão à democracia ou não? Porque enquanto eu era inquilino da Alvorada, na minha casa, proibido fazer live lá. Por que me proibiram a mostrar as imagens do Lula falando de aborto no programa eleitoral gratuito? Por que proibiram mostrar o Lula defendendo o roubo de celular para tomar cervejinha? Por que proibiram a relação do Lula com Ortega, com Maduro, com Fidel no passado, não pode botar na televisão? Por que eu fui proibido de mostrar o Lula com o gorro do CPX, no complexo do Alemão, indo lá sem qualquer segurança, onde a polícia entra com um carro, com um caveirão? Por que proibido eu mostrar as imagens de 7 de setembro? Por que a questão das rádios? Se fosse ao contrário, teria feito uma devassa, muita coisa teria acontecido, mas por que mais de milhares de inserções de rádio é que nós descobrimos, não pudemos investigar isso, ir para frente? Por que proibiram as imagens minhas na ONU, as imagens minhas lá no Reino Unido, por ocasião do velório, da despedida da rainha? Tudo era proibido, tudo. Várias imagens do outro lado me chamando de pedófilo, tá? Me chamando de genocida, e não acontecia nada, eu ficava no ar. Quando eu consegui atirar 10 dias depois, dizendo que eu ia acabar com o 13º, com o fundo de garantia. Importante ressaltar que isso está sendo feito contra um ex-presidente da República e pode acontecer pelo andar da carruagem com todos aqueles adversários do PT. Significa dizer que não existem cidadãos brasileiros para os petistas e seu suposto governo, e sim eleitores e seguidores. Aqueles que são contrários devem ser aniquilados. Fez-se até mesmo uma operação policial federal contra o filho mais novo do presidente Jair Bolsonaro, Jair Renan. As acusações são as mais variadas e todas caem no final, assegura o ex-presidente. Isso porque não tem consistência e denotam apenas o espírito da perseguição política. Se você gostou desse vídeo, deixe seu gostei, se inscreve no nosso canal e ative as notificações para receber informações toda vez que a gente publicar um vídeo novo. Eu agradeço profundamente pela sua audiência. E até o nosso próximo encontro. Tony Rodrigues, Além da Notícia.